O inferno vai ter que esperar. Aqui, velho. 4. Aonde? 4. Quer ir lá? Nosso ataque de morteiro tá a caminho. Bora. Oi. Não sei condição, não. Hã? Não sei lá. Caralho, velho, me deu ponto. Vante inimigo no ar. Só um tiro, caiu. Ah, faltou uma bala aqui. Caiu, ele morreu. Morreu? Aí o outro aqui, ó. Aqui comigo, Zé. Ah, o cara aqui. Onde? Ah, o maluco roubou meu loadout e foi embora, esse filho da puta. Vou matar ele. Aqui, peguei. Não, ele caiu pra cá, que é assim, ó. Vacilão, vou comer a mãe dele. Aqui em cima, ah, é os caras que os guri mataram aqui, velho. Já pegaram no loadout, que é larapa. Eu que matei esse cara aí, pô. Tô na esquerda. Me devolve meu loadout, pô. Cara aqui. Meu Deus, mano. Porra, não tô ganhando ninguém na trocação, velho. Ou minha arma tá muito fraca, ou a arma dos caras tá muito forte. Não faz sentido. Aí já caiu. O cara tá aí, Ramon. Tem mais de um, eu acho. Matei. O que é nessa caixa, hein? Cara pra ruim. Tem um que entra lá embaixo. Arrombado, mano. Caiu? Bombado, mano. O cara ficou com o campeão já na atrás, velho. Cadê onde? Tem? Onde? Morri. Agora? Matei um lá em cima. Não dá pra tu voltar ainda. Ai, mano, três caras. Esses caras estão jogando um pouco. Tem três caras aí com o olho, velho. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Tá jogando um de... Atenção, barredores liga offline. Eles não estão mais vendo você.
seu maroto, eles aqui. Posso morrer. Bunch inimigo na área. Bunch inimigo ativo. Alvo abatido. Marcando o resto dele. Ai, não! Tem um squad, velho. Eu matei um só. E tem um de tonfa. Eu caí pro cara de tonfa. Inimigo no ar. Os caras estão tudo aí. Eu não fiquei, eu mato mais um. Mato mais um. Tem mais. Olha esses caras jogando de novo. Mas não chegou, tem mais um chegou na mão, já. Já morri. Cai. Embaixo. Anti-inimigo ativo. Anti-inimigo na área. Baixa confirmado. Movimentação. Porra, onde é que o cara tá? Onde é que o cara sabia onde eu tava, velho? Ele abriu o pixel batendo em mim, né? Aí, senhor, esses caras aí. Cara, eu tô só caindo pra esse cara de tonfa, velho. Não dá, derrubei outro. Tem um sniper de longe tirando também, velho. Obrigado. Ah, os caras tão tudo num canto da casa, pô. Não, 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 corre. Ah, já tem todo mundo vivo, vai lá. Pode morrer já. Tá caindo laudas? É? Aí tu vai. O cara atravessou com a parede. Parar de jogar brincando com os caras aí. Pegar 12, que quer que seja. Bunch inimigo no ar. Vou pegar ela. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Na frente, lá perto do. Tá só tu pegar lá. Não sei, louco. Quanto muito de arte pra Bruno, hein? Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Tá, só eu. Inimigo marcado. Entra então. Bunch inimigo ativo. Bunch inimigo no ar. ML marcado. Cara, é contigo, Zé? Inimigo não. Descendo na AO. Tem cara aqui comigo em cima. Subiu, você. Tem ninguém contigo não, Rony. Fuzil de precisão aqui. Insurgência quase acabando. Faz valer a pena. Tô indo lá com o Gustavo, vai. Também tô entrando. A liquidação acabou. Cadê o Gustavo? Tô entrando em Gustavo. Tem munição de AR, velho. Não tem. Tem, meu jogador da ruptura. Ô, Gustavo. Reconhecimento ativo. Tem atividade nessa área. Eu tô tá pegando fogo, mano. Agora você pode jogar com a sua. Jogando granada de fumaça. Joga fumaça. Clica, clica, clica. Isso não é porra. Sua equipe tá dentro da zona segura. Relaxa, você não morreu. O cara tá vindo, o cara tá vindo. Caralho, não tem. Não morre, não morre, não morre. Tem embaixo, tem dois caras embaixo. Um Alucard e um Stefan. O escal do Gustavo é foda, né? É. Cara, atrás da mais. Cara, como é que eu morri? Tem um cara de gente embaixo, um cara de gente embaixo. Alguém aqui? Vai, outro? Cadê o outro? Vem, Ramudinho, vem, Ramudinho. Ah, tô morto. Tem cara Zé, tem cara aqui, Zé. Já tem cara aqui atrás. Não, cara. Aqui, não morre, não morre, não morre, não morre, não morre, não. Se te mata, mãe. Reforços chegando na área. Cuidado, tem cara aí, velho, atrás de ti. Cara, vou chutar, vou chutar em ti, velho. Tô levando o tiro.
já tá morto. Pô. Eu só acho que. Segura, 9 segundos pra me voltar. Aí. Acho que tenta comprar o obstáculo. Ah, já voltei. Eu comprei o errado. Tu não volta não, Gustavo? Volta não, pô. Deixa eu colocar dinheiro aqui. O cara aqui, ó. No 4. O cara tá aqui, ó. Dá o dinheiro pra mim que eu compro o Gustavo, vai. Vai, vai, vai lá. Comprar o Gustavo. Calma aí, calma aí. Ataque de mortal no caminho. Cadê, cadê, cadê? Ih, o cara comprou o time inteiro dele. O cara comprou aí na loja? Sim, o cara comprou o time inteiro dele. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Compra. Forno não cai, velho. Finaliza, finaliza. Cara costa, cara costa. Cara aqui, ó. Essa área tá perigosa. Aqui. Vigia, vigia, vigia essa porra aí, ó. Pra ninguém comprar. Cara aqui comigo, eu acho. Soldado inimigo chegando. Tô marcando a loja. Inimigo marcado. Tô indo. Drone de reconhecimento ativo. Só faltam 25. Bora pegar a safe, bora pegar a safe. Tô indo pra lá. Indo pra lá. Alguém pega essa loja aí, alguém pega essa loja. Ó, cara, peguei, peguei. Indo pra lá. Caralho. Tem muito tiro no cara aqui. Tem cara embaixo, viu? Tem cara embaixo. Aqui, ó. Muito cara, velho. Meu pai amado. Cara, ô Gustavo, você falou que eles não estavam no drone, velho. Inimigo 25 restantes. O inimigo levou essa, mas a gente volta pra acabar com isso. Pra começar, pô. Eu não consegui, ué. Não deu. Pô, vai tomar no cu. Agora, você pode vencer. Olha, meu Deus, eu gosto de... Pra começar, pô. Eu não consegui, ué. Não deu. Calma, viado. Tá vendo que eu tô na porra, viado. Alguém caiu, alguém caiu. Alguém caiu, ué. Por isso que eu não comecei. Não dá? Pode vencer. É, o... Olha, meu Deus, eu gosto de... Eu tô com essa arma. Eu não consegui, ué. Não deu. Calma, viado. Tá vendo que eu tô... Alguém caiu, alguém caiu. Alguém caiu, ué. Por isso que eu não comecei. Não dá? Pode vencer.
É o. Já tá do leve. Olha, meu amigo, eu gosto. Eu não consegui, ué, não deu. Ah, vai tomar no cu, que vídeo engraçado, velho. Ô, oh, deixa eu te falar, não. Você come eu e uma amiga minha? Rapaz, não vai dar não, eu vou sair agora, vou pra oficina do bolo. Vou comer do bolo com os colegas. Não dá pra mim não, chama outra pessoa. Bicho, vai te fuder, caralho, porra! Que oficina de bolo, rapaz? Quem é o homem que sai pra comer bolo, desgraça? Quem é o homem que sai pra comer torta, comer bolo, porra? Tu é viado, miséria? Tu é coalhinha, porra? Quem diabo que homem que sai pra comer porra de torta, do Maé? Os caras pegaram aquela botina de indústria e fizeram o símbolo da Nike, velho. Mas quem é o homem que sai pra comer bolo, desgraça? Quem é homem que sai pra comer torta, comer bolo, porra? Tu é viado, miséria? Tu é coalhinha, porra? Quem diabo que homem que sai pra comer porra de torta, do Maé? Seremos mobilizados em breve. Os caras pegaram aquela botina de indústria e fizeram o símbolo da Nike, velho. Mas quem é o homem que sai pra comer bolo? Soldado inimigo chegando. Porra, tu é viado, miséria? Inimigo descendo na área, de olho no céu. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Meu pai. Oh, deixa eu marcar aí agora. Não, é mal, né? Eu ia marcar aqui, né? Mas é longe da safe zone. Lá do lado, lá do lado. Olha aqui, ó. Que não foi nem pra mim, assim, pô. Fuzil de precisão aqui. Foi pra mim? Sendo que eu dei um tiro de sniper na venta dele. Tem um sniper aqui, meu rei. Ataque aéreo aliado na AO. Vante inimigo ativo. Tem mato atrás aqui, ó. Não derrubei ninguém, infelizmente. Aqui, ó. Caramba! Tô indo! Aqui, galera! Não... Ataque de morteiro aliado a caminho! Tô vendo o inimigo! Tem placa nele ali! Foi! Tá pulando dentro d'água, safado, né? Pular ele total! Tá lá, quase comigo aqui! Tô vendo o inimigo! Ah, a minha arma tá recarregando. Matei ele. Alvo marcado. Marquei os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar ele. Alvo avistado. Tá aí fora. Matei ele, cara. Olha o bichinho, moleque. Deles. Marcando o metal.
Ai, velho. Vem pra dentro, vem pra esquadrão no mapa. Boa caçada. Que porra é essa, velho? Que eu tô lutando pra desgraçar meus caras, os caras não morrem. Seu colega tá remobilizando. Não, nunca eu tô matando. Tem um cara caindo, tem um cara caindo, tem um cara caindo em cima. Aqui, ó. Vendo um aqui. Acabou. Morri pro cara, quer ver? Ai, você salvei, né? Matou, salvei a vida do Rony Pop. Tá, sua equipe entrou na zona de segura. Assalto aqui. Olha, é, inimigo. Alvo marcado. Melhoria de campo aliada marcada. Matou, matou? Não. Salvadorzinho. O cara aqui comigo? É, ele tomou na loja. Tem sniper aqui, boa, no castelo. Fuzil de assalto marcado. Vai, tá confirmado. Já sei. Caralho, como é que esse cara se escondeu aí, velho? Aqui, tem cara aqui. Aqui, dele. Vem aqui, velho. Não, tá vindo pra aí. Bom, velho. Mulher aqui, fechou uma. Olá, Marilé. A noite, tainha, vinho e muito sexo. Caralho, velho. Tô no lowdown. Tô vendo um inimigo. Caralho, vai fazer um mato do cara na pistola, mano. Viado. Eu vou loadar de primeiro. Vou botar a mulher de lado aqui. Solicitando voo de reconhecimento. Já tem o resto deles. Caixa de armamento aqui. Loadout, loadout. Anti inimigo na área. Anti inimigo no ar. Alvo abatido. Marcando o resto deles. Derrubei alguém aqui. Finalizei um miserável aqui. Tô vendo um inimigo. Cuidado, o bot saindo da alta. Marquei os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar eles. Ai, carai! Inimigo eliminado. Usa o mapa tático pra achar o resto deles. A noite tem time. Ai, mano, como é que o cara tá me acertando aqui? Tem sniper. Indo pra lá! Inimigo descendo na AO. Solicitando a ponta. Entendido. Longbow 3-1 na estação. Ataque até mim. Não vejo dele, não. Não vejo dele nem clicar aqui. Aqui, ó. Indo pra lá. Boa. Baixa confirmada. Anti-inimigo ativo. Grande inimigo no ar. Grande inimigo na área. Tem um, tem mais de um, tem mais de um. Tem um de snipe, de escudo. Tem um de escudo. Inimigo aqui. Aqui, ó, atrás de ti, atrás de ti. Grande inimigo ativo. Caralho, véi. O cara de escudo tá bem na porta. Tudo, mano. Ele tá de escudo e correndo. Ele tá de escudo e correndo. Derrubei ele, Rony. Eu não tenho como eu finalizar. Boa baixa. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa caçada. Eu vou cavar lá atrás, né? Finalizei. Obrigado pelo milho, ó, Rony. Ó, Rony. É café? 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 Tem cara com o Zé de lá, ó. O maluco foi vendo daqui, velho. Não sei de onde. Caraca, aqui, ó, lá cara, em cima. Ele já tinha. Ele... Vamos lá, derrubei aqui. Derrubei, Ramon, derrubei aí. Na direita. Na direita, na casa de cima?
Cara, eu tava. Olha o carro ali. Deitou? Marquei os outros operadores desse esquadrão. Finaliza esse cara aí. Inimigo eliminado. Tava salvando. Olha! Matei um. Aí o cara tem um. Baixa confirmada. Ai, caralho. Alvo marcado. Bora lá, bora lá. Finaliza aí, cara. Caralho, você tem deixado o cara aqui, né? Marcando o resto desse quadrado no mapa. Boa, eu estava me matando os caras tudo e até o dos putos. Vou largar a caixa de munição aqui. Inimigo eliminado. Usa o mapa tático pra achar o resto dele. Onde tem gente? Me olhando fora, fora. Soldado inimigo chegando. Caralho, velho. Esse cara é muito desgraçado, mano. Na moral. Ele tá de tudo e bastão, pô. De porrete. Tá embaixo, tá embaixo. Embaixo. Tá lá embaixo. Load out, velho. Caiu. Eu tô embaixo. Marquei os outros operadores. Vai pegar eles. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Ele vazou, velho. Vante inimigo no ar. Inimigo marcado. É pra ler. Cara aqui, ó, cara aqui, ó. Minha dispersão mobilizada. Um base. Tô vendo um inimigo. Onde inimigo atira? Insurgência quase acabando. Faz valer. Atira. Quebrou o cara aí. Já achei o resto deles. Ah, velho, meu boneco ficou travado. Marcando o resto desse padrão no mapa. Boa caçada. Inimigo ah, descendo na área, de olho no céu. Tô atirando. Ai, tira ele, Gustavo, atirando ele aqui em cima. Indo pra lá. Matei. Que boa, hein? Seu colega tá remobilizando. Matou, Zé. Matei. Cara, tô caindo. Tem companheiros fora da zona segura. Vante inimigo no ar. Pegando loadas aqui. Alguém tem caixa de munição? Cara aqui, tinha cara aqui embaixo, ó. Tô indo pra lá. Vem pra cá, Moody, vem pra cá, vem pra cá, Moody, ó. Chega aí, chega aí. Eu morri aqui, ó. Tem um alvo aqui. Indo pra lá. Tô subindo, tô subindo. Cara, costa. Vante inimigo ativo. Inimigo morri. Descendo na AO. Caralho, mano, morri também. Engraçado. Não, pera, não, mano. Dá uma raiva. O cara fica na bunda. Tela de placa nenhum. Aqui, ó, tela de placa. Derrubei outro. Derrubei outro. Ô, Rony, tô contigo aí. Vem cá, vem cá. Porra, tô bugado. Matou o cara aí, Ramudinho. Finaliza aqui. Acho que eu vou morrer. Não tá atirando aqui. Não. O cara ficou na boquinha da casa. Tá lá atrás, lá atrás. Né? Derrubei? Alvo eliminado. O cara tá camperando, mano, na moral. Costa, costa. Movimentação ali. Também tem. Cadê, mano? Cadê? De cima, de cima. Não tá dando pra marcar. Nada aqui, ó. Ô, bora pegar o castelo por aqui, ó. Quem tem caixa de placa? Caixa de placa? Eu tenho. Eles estão muito no aberto, não vai, não. Acabou, é. Derrubei um cara ali, ó. Um, um. Alguém? Quer comigo? Sempre lá.
Vai. Tô indo. Meia muito cara lá em cima, mano. Corri pra caralho. Inimigo descendo. Foi ruim. Muito dano nele. Só dois. Tô indo pra lá. Meu Deus, cara. Bora pegar eles. Indo pra lá. Cara subindo aqui, ó. Tô indo pra lá. Não dá, tô caindo. Os caras tão rushando, eu acho. Tem que ficar em cima de nós aqui. Indo pra lá. Se arma de longe. Tá outro lado, lá no lá, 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 lá. Tem cara embaixo na água. Dá volta, dá volta. Vem pra cá, Rony. Me salva, me compra. Cadê o cara, Rony? Ele aqui. Rony, vem pra cá. Na água, Rony. Não vejo ele. Rony, vem pra cá, Rony. Cadê tu? Ai, morri. Bande inimigo ativo. Fica na água. Tô juntando o Gustavo. Morri. Vou morrer logo. Vou matar então. Fuzil de precisão aqui. Caiu numa mina, não tinha o que fazer, o cara tá lá. Ó, os caras largaram fumaça lá, Gustavo. Chama o Gustavo. Chama. Porra, Guilherme. Já era pra me ter chamado ruim, mano. Se chamou foi eu. Morri, pô. Ó, caralho, eu morri faz tempo, desgraça. Tem lá dentro da loja lá, ó. O cara pegou o meu, pô. Já era pra ter morrido. Caralho, mano, morri. Tô indo pra lá. Morri pra caralho. Ah, garoto mandou. É melhor ir pra zona segura agora. Ela ainda tá muito longe. Boa, Zé. Ele vai subir por aí, pode subir por aí, né? Boa. Nossa, vou ficar na merda aqui, né? Cara de pistola do seu lado, mano. Cara, não tá mudo. Caralho, olha lá, ó. Cadê eles? Tamo por onde sai? Alvo avistado. Em cima da torre. Não, atrás de ti. Essa torre é atrás de ti. Essa aí, ó, da frente aí, da esquerda aí, ó. Essa aí da frente aí, em cima. Essa aí, ó, da direita. Essa aí, é. Tinha um cara aí em cima. Esquerda. Direita, caralho. Essa daí é, em cima. Tinha um cara em cima, se não me engano. Aí ele pulou. Olha lá, tá vendo? Não tenho. Não, relaxa, deixa ele lá. Isso aí. Termine sua missão, acaba com eles. Os caras estão indo. Boa. Falar. Ó, os caras podem subir por aqui também, ó. Tô indo pra lá. Ah, os caras estão perto aí, eu tô escutando passo. Aqui, ó, dá pra ver esse Rony. Era pra ter descido. Deixa o nome desse. Sobe. Tem um Snip Dog bem nessa ponta. Tem um Snip Dog dentro. Caralho.
matou um não, viu? Se matou. Mas esse bicho é muito lerdo, meu Deus. Já precisa dar pular, mano. Vê se tu acha aí, vê se tu acha a adrenalina, Zed. Faltou um carinho aqui, só pra ele matar. Caralho, 39 kills, viado. Ó, Gustavo, basta entrega, hein, Gustavo. Matou lá embaixo. Ah, vai tomar no cu, cara. Que vídeo bom, vai se fuder. Você acha que... Ai, cachorro do capeta. Acho que eu vou botar no grupo pra você ver. Se você achar, como é que compartilha essa porra? Aguardando mobilização. Aproveite para aquecer. Ai, que bala. Viu lá, né, Zé? Aquela bala que eu dei. No cara caindo? É doido, velho. Ali é... Quando chega a ser... É rotineiro isso ali. Ô! Oh. Se não fosse, você tinha morrido. Aguarde mobilização pra zona rotineiro, de combate. Rotineiro isso ali. Marca aí alguém. Abacaxi. Ah, tem jantar aí. Tava. Tava calmo, tio. Ah, calminho. Ele tava se jogando no bagulho, tá ligado? Não, é, e daí ele se jogou, eu pensei, porra, vou descer pra chaminé igual o Papai Noel. Desci pela chaminé e encontrei o cara paradinho. Entendido, estação de conta. Ai, me matei. Como está? Calma, morena. Zerar a fone, morena. Vante inimigo
Bunch inimigo no ar. Kit de auto-reanimação aqui. Bunch inimigo na área. Jogando um fino, né? Bunch inimigo ativo. Tá, eu quero saber quem que foi o cara que Bunch pegou o loadout e abriu todas as caixas vermelhas, velho. Alvos da caçada identificados. Elimine essa tudo. Bala, essa bala. Derrubei. Os cornos estão aqui, ó, caçada. Tá cheio de gente aqui, ó. Vou por aqui, ó. Bunch inimigo ativo. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Fica aqui comigo. Caiu. E eles vão entrar atirando aí, velho. A direita aqui, ó. Vai pegar aí. Bastão de choque aqui. Marcando o resto deles. Bunch inimigo no ar. Alô, que chegando é muito doido aí, mano. Tem um alvo aqui. Ai, tomei. Indo pra lá. Eu já vivi, pô. Ih, cara, me rushou. Ah, não. Bunch inimigo na área. Bunch inimigo ativo. Ai, ai. Derrubei. Sua equipe tá dentro da zona segura. Eu fui. Ah, o cara tá aqui em cima, galera. Sabe, mãe, sabe. Tá curando. Acho que tem. Ele tá curando, amigo. E tu tá assistindo fazer, ó. Calma, caralho. Mais confirmado. Já achei o resto deles. E? Aí o nome desse cara aí. E, porra? Atira em mim de novo. Atira nele. Descarregou. Na porta. Eu sei que você. Fecha a porta do outro cara. Cara aqui, atira no cara aqui, ó. Caramba, o jogo acabou. Meu jogo travou, velho. Ih, foi mal cair. Meu jogo caiu, velho. Fica aí. Meu jogo caiu. Caiu aonde, Zed? Não, meu jogo caiu, pô. Agora voltou, mas tá muito lagado. Desce. Tá muito lagado. Aqui, o cara tá aqui na esquerda. Tá fora. Inimigo levou essa. Meu jogo ficou travadaço, véi. Matei. Sabe quando do nada cai sua internet? Não, mas eu preciso comprar. Seu colega saiu da área. O tempo de remobilização diminuiu agora. Tu caiu, Ned? Não, tô tentando voltar. Aí, agora foi, acho. Não sei, não consigo sair, porra. Aí, agora que sim. Tá louca de bala, na revoada tem doce. Se preferir, pinta aqui. Os meninos tá com pacote dentro da mala, voltando forte dentro da sala. Bico se morde, porque os caras tá todo dia com as puta louca de bala, na revoada. Por que não tem mais um mapa da Chica de novo? Observando todo o protocolo.
Havia expectativa. Ele estava observando todo o protocolo médico que foi feito. Havia expectativa. Três passando era foda, pulou do avião sem paraquedas. É, ué. Ele é o Bear Grylls. A música é muito boa. Cadê a mudinha ali? Como assim, velho? A mudinha saiu do grupo. Confira suas armas e equipamentos. Aguardamos a mobilização. Caralho, mano, morri também. Caralho, mano, morri também. Engraçado, não, pera não, mano. Dá uma raiva. O cara fica na boca. Já acabou. Agora você se mobiliza pra zona de inimigo descendo na área. De olho no céu. Raimundo caiu? Eu não conto, eu vou. Vou voltar. Vou comprar coisa de comida ali. Vou cair aqui do lado. Caímos com um cara com um nome muito suspeito. Demorar 2 minutos. Quem é que tá como líder? Eu. Deixa eu passar pra vocês. Não, continua tu, pô. O cara do FPS. Do ping, tá ligado? O nick do cara dorme sujo. Ah, do ping. Ah, dormi lento. Acontece, né, velho? Thank you.
Chama aí, chama aí. Não, pô, eu não tenho. Eu entrei. Tenho que adicionar ele aqui. Lá ele, pô, entrou, pô. Olha o dano entrando nesse tal, velho. Gostei não, mano. É o Price. O Price, Price das antigas. Oxi. Pera aí, pô. Ai, é com fome pra desgraça, velho. Não sei o que, pai. Eu não. Tu tá doido. Joguei todo o jogo. Quem tá aí com é o de onde? De Gaia? Oi? Vocês estão de Gaia os dois? Não. Pra mim tá os dois de Gaia. Não. Tô com bagulho, tô com a Gaia, pô. Eu que sou o bagulho do grupo. Confiram seus equipamentos. Ele criados, quer o iremos em breve. A dor de pera, né? Inimigo descendo. Mano, esse Kinect tem a melhor finalização, beleza? Ainda dois toques no cara, velho. Tá bom, tem uma finalização que o Alexandre passou, olha ela. Tô ligado, acho que é a do Black Cell. Carrega esse bicho pra porra. Chega de treinamento. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Papai. Já deu com ele. Ele só mata do meu lado. Jogou sozinho, matando de mim. Papai, meu queiro. Eu mexi sozinho. Pode. Matou o cara do dia. Ah, eu tô na versão do jogo. Eu só caio com o bagulho de assistência. É. Quando joga com raid, porra, é foda ele toda hora. Não, pô, joga aqui. Ele gravou um clip pra ver se paparam aqui dele. É, chato. Ô, meu. É doido, né? Puxei nos caras sozinho, não mata ninguém. Você pode dar tudo só e saudade é meu, viu? Acho que é do cara aí. Tem suprimento. Boa, vai. O cara me matou. Cadê? Acho que era o Rony Potter de vez. É, eu também, ó. A Gaia, velho. Essa Gaia eu pensei que era ruim. Marcando o reto deles. Sabe se vocês vão ver o gol. Aí os caras rapam. O armamento. Inimigo descendo na AO. Inimigo eliminado. Caralho! Esse cara tá me matando. Ai, ai, clica. Obrigado pelo vídeo, ó o vídeo. Clica, tá com reanimação? Clica aí. Café, não se preocupe. Tá vindo um cara, tá vindo um cara. O cara aqui, ó. Pra lá. É puta, velho. O
finalizando o cara aqui, ó. Não vai não, não vai não. Finalizou mais alto aqui, ó. Tá doendo? Tem mais, pô, né? Segura, mano? Segura, segura. Vem te ajudar, pô. Me fudi aqui sozinho. Não, como? De não vem não, sai daqui. Pelo mir, ó, mir. O cara tá caindo. Ó, mir. O cara tá se curando tudo café, ali, pô. Café, não, um café, drone bomba café, ali café, agora era sucesso. Eu tô sem punk, velho. Tô o quê? Sem punk. Quero bala, eu quero armas e munições. Tem habilidade. Achei coisa boa aqui. Pera, é a arma. Ah, velho, que isso, mano. Ó, oh, mas eu já subi, Remondovski, tem a minha... O cara aqui. Mano, eu taquei granada, velho. Os caras na granada, os caras mesmo. Tá marcado aqui, onde eu morri. Ela vai pular. Zé, de tu coisa. Não, não. De olho no céu. Aí. Tô indo. Alvo avistado. A caixa, Zé, de atrás de ti. Caralho. O cara tá atrás de ti. 12 facas. Tem caixa de armamento chegando. Seu companheiro tá de volta na luta. Cara, tô esperando. Esse Loudas. Tô logo lá, mano. Vante inimigo na área. Tem reforços chegando na área. Vante inimigo no ar. Eu vi de camarada essa porra. Alguma coisa aconteceu aí, pô. O cara do nada. É na frente. Para que era furado. É, tava furado. Para que era. Tem um bocado de panela dentro do meu paraquedas. Derrubou? Comigo, hein, Zé? Derrubei. Tem mais de 5 aí, viu? Mata 3. Meu, meu time que se diz ruxador não ruxa junto, velho. Até não deu, não. Aí mataram minha kill, ó. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Vante inimigo. Tem dois. Tamo tá matando tudo. Ai, velho, o cara de 12 nova, mano. A briga mais muito isso, mano. Ei, me derrubaram com o ataque mesmo, levanta aí! Caiu um ruim, caiu dois ruim. Mataram com o ataque? Quem largou esse ataque? Não, tá na mão. Indo pra lá, calma aqui! Você tá de volta, vai lá, caralho, filho de uma puta, ele não morre, mano! Seu colega tá remobilizando. Cara... Tá foguetinho no pé dele, pô. Não... Inimigo descendo na área. De olho no céu. Ataque de morteiro aliado a caminho. Vante inimigo ativo. Vante inimigo no ar.
Derrubei ali. Vem do pilar. Você vai remobilizar. Indo pra lá. Ai, velho, não. É eu, pô. Eu tomo um stun, eu tomo um tiro, meu boneco não consegue pôr aí. Tá munição de da outra. Caralho, é isso, velho? Um tiro dessa desgraça. Tomar no. Inimigo descendo na AO. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Inimigo ativo. Alvo, o contrato de hack terminou. Viu que raça, mano? Os caras de 12, velho. Fazer outro loadout para ela. Baixo confirmado. Já ativo. Pistola, ninguém tá vendo nada. Que graça. Tem um alvo aqui. Cara, aqui de pistola é ela. Ponte inimigo na área. Os preços da estação de compra foram ajustados. Arrombado. Engatilhar, sua arma ainda foi engatilhar, velho. Soldado inimigo chegando. Armando Claymore. Oh, os caras que me mataram, esses caras não são tão bons, não, são ruins. Eu. Morri porque eu tava sem arma, tá ligado? Tem reforços chegando na área. É melhor ir pra zona segura agora. Tá em cima ou tá embaixo, Gustavo? Tem gente subindo, tem gente subindo. SMT marcado. Morre. Eu nada, só tenho um sonho. Tanto que lá vem no carro. Agora eu acho que a mãe não tem a mesma. Peguei. Ponte inimigo ativo. Seu companheiro tá de volta na luta. O Caio é aí com você, velho. Aqui, ó, aqui na frente. Atenção, a ressurgência não tá mais aqui. É a mão. Cadê ele? Levando o tiro! Cara, corte. Caralho, velho. Muito bom. Caralho, todo mundo tava morto, velho. Acabou a resistência. Fica a loja de merda. Quem tá vivo? Aí, eu vou comprar eu, hein? Comprar eu, hein? Não tenho dinheiro.
Se juntar. Ah, porra, velho. Sai, Gaia aí, tá com o diabo. Atenção, tem companheiros fora da zona rápido, velho. Ela tá com o jogo. Tá, me anti-inimigo no ar. Farma o dinheiro aí, farma o dinheiro aí, vou numa loja aí, ó. Melhoria de campo aliada marcada. Vai farmar aqui, não vai comprar ninguém. Tem aí, ó, atrás aí, atrás aí, atrás aí. Aqui, ó. Tem que errar. Não dá mais, não dá mais, não dá mais. Gasta a pistola. Tava aqui, mano, tá mal, não dá mais não. Mano, tá mal, tá mal. Entendido. Vante online na AO. Vante inimigo na área. Arma personalizada aqui. Essa mira aí na frente, aí na direita. Mira dessa arma do mundo. Essa mira de ferro. Combustível do Vant acabando. Voltando pra base. Essa play de vocês, cara. Sem blindagem aqui. A Moldova do que, cara? A Moldova tá morto. Estação de compra marcada. Já tá caminho. Ah, debaixo d'água, já tá armado. Debaixo d'água tem um. Vai indo, por aí. Ele tá lá não? Vê se ele não tem arma, vê se... Vai, vai. Ô, guys, ô, guys. Nada, viado! Não, tô, vai logo te embora lá. Ah. Peraí, peraí. Essa placa doente. Ele achou que tinha ganhado e parou de se mexer, né? Mano, uma tropa, né? Não, tinha muita gente, velho. Por isso que eu falei pra ele passar a placa. Imagina um lá, pegar a cervejinha, uma perna fraturada, Guardiões da Galáxia lá. Não faça isso não, irmãozinho. Oh, meu Deus do céu, como é que vamos lá, velho? O cara é brincadeira, velho. 2 litros de... Tá bom, meu irmão. Ah, Deus. Vai durar daí, Jota. Você é a trava do poder. Aqueça enquanto puder. Seremos mobilizados em breve. Inimigo do céu. Barulho no céu. Boa noite. Te ferrei, cara.
acabou a prática. A luta de verdade começa agora. Ah, não deu ficar justo. Esses caras já saem com loadout, essa porra toda. Tem reforços chegando na área. E aí tem essa. Tem mais uma 12 nova que inventaram do caralho. Barreira de ocupação. Essa varredura inimiga é ativa. Se abaixa ou usa água pra se esconder. Olha lá, o padre mata o cara, velho. Égua, miserável! Barredura inimiga offline. Eles perderam você de vista. Cara, adianta esse copter aí, né? Cara, me encheu agora. Mata ele, mata ele, tá minha. Tem um corno aqui, eu vou dar só um bagulho pra pôr pra inativa. Crânio não dele, pra ele se fecha o pé. Tá atirando aí. Eu. Quem tá atirando? Beleza, vou te matar. Beija a minha voz. Tá por aí, tá, tem cara pra cá. Vou matar um cara ali, tá? Cuidado. Segura, segura. Ponte aliado online. Rapaz, tá acionado, bro. O que aconteceu? O que aconteceu? Ele veio um drone bomba, ele vai vir no ruxar, eu acho. Ele tava morrendo, mata os caras no helicóptero. Já nada pra baixo. Tem placa. Você vai voltar pra luta. Eu desisto do vídeo de novo. Sua equipe tá na zona segura. Tá, é foda, velho. Essa é a gente. Monte aliado na área. Escopeta aqui. Tem cara aí, ó. Tem cara pra porra lá em cima, velho. Tem cara pra porra aqui, velho. Quer ver aí? Indo pra lá. Movimentação aqui. Alvo avistado. Aqui, velho. Aqui, velho. Comigo. Alvo batido, marcando o resto dele. Boa baixa, marcando o resto do padrão no mapa. Boa caçada. Faz valer a pena. Ah, dois caras aqui, velho. O cara nunca pega no 1x1, né?
Sempre dois, sempre dois. Vai tomar no. Bom trabalho. Marquei os dois operadores desse quadrado. Vai pegar eles. Baixa confirmada. Já sei. Tem três caras aí. Tá. Tinha dois comigo e mais um depois. Morre, parceiro. Não ganha sempre tu morre. Sou doido. Tem um atestado. Tô levando tiro. Ah, deram o tiro aqui onde eu tava. Inimigo descendo na AO. O cara que é assim, eu acho. Inimigo ativo. Inimigos aqui. Movimentação ali. Vante inimigo no ar. Ah, o cara aqui, velho. Tô levando tiro aqui. Derrubei um ainda. Oh, esses caras também jogam tudo separado, não? Vai tomar no cu, Rony Pop. Eu tava ali. Eu tô matando os caras aqui, pô. Matando o meu pau. Caralho, tem muito cara, mano. Quatro caras ali, velho. Bora, carai. Bora. Eles vai ver o armamento pesado agora. Agora eu tô puto. Bante inimigo na área. Agora ele tá fudido comigo. Tem reforços chegando na também área. Também tô. Tá mais não. Tá sim. Alvo abatido. Marcando o. Preciso de ajuda. É muito cara, velho. Ô, junta aí pra matar esses vacilão, velho. Ele tá reto aí, o Raimundo. Mata ele. Direito, eles estão aí. Tô direito. Seu companheiro tá de volta na luta. Tô direito, desgraça, não esquerda. Vai, se liga. Boa, vai. Marcando. Ele vai vir de seco agora, ele vai vir de seco. Espera nós ir junto, vai. Ó, o Rony Pop, eu vou sozinho. Eu tô sozinho com isso. Matei três já. Matei três. Aí, ó. Fica aqui comigo aqui, ó. Vocês aí, vocês três com um, dois aí, tão. Dois é o caralho. Daí, tá vindo a boca aí. Cara, não, porra, tava matando até agora. Vou morrer também, porra. Vai se fuder. Tchacão. Vai lá, gostei, Gustavo. Tá tudo minhas balas doce. Também, mano, é doido. Que de placa, velho. Tá aqui, Gustavo, chega aqui, ó. Vem aqui. Termina aqui. Soldado inimigo chegando. Carro aqui, Gustavo. Eu preciso de placa, meu tio. Aqui, cara. Marca onde tem gente, porra. Não tem não. Matou ele. Matei não, ele tá muito doido lá. Ele tá de AW, pô. E minhas placas? Tá lá em cima, não tem como não marcar não. Pelo menos placa tudo. O arrombadinho aqui, ó. Baixa confirmada. Já sei. E pô, os caras não morreram, pô. Inimigo eliminado. Usa uma batata. Não, todo mundo. Não foi eliminado. Todo mundo não foi eliminado. Insurgência vai fechar. Matei ele. Tá lá em cima. Matei. Ah, matei o daí, viado.
Já. Matei um ali no cabelo. Que ele ficava deitado no chão lá. Tá se aproximando. O cara aqui, o que? Inimigo descendo na área. Pô, o jogo é proibido da placa pra nós, velho. Não tem uma placa de jogo. Bora comprar, cara. Atenção, loja. Tem gente da sua equipe fora da zona segura. Vou comprar na loja a placa, inimigo porra. Na área. Tô indo. Ó, tem cara na loja lá, ó. Vante inimigo no ar. Quebraram na sua capeta. Tô muito tirado. Matou. Inimigo aqui. Tô aqui, ó. Trava tudo. Equipe desativada. Agora é tudo ou nada. Vante inimigo ativo. Vamos, dá água. Tá meada aí, cara. Tá meada aí, ó. Tem que ter um cara, tá bom? Do outro lado da água. Já tô ligado. Pra placa. Vem. Agora eu tenho. Alvo marcado. Derrubei aqui. Tá com a placa? Já comprei. Beleza. Peguei me nesse aí. Alvo avistado. Matou. O cara deve tá caindo aqui no loadout, velho. Atrás? Aqui comigo. Mira. Tô contigo, Zé. Mas não tem ninguém aqui não, pô. Estão atirando aqui! Caiu alguém. Tô chegando. Calma, meu parasita infernal vai te curar. Valeu, colega. Tá lá na direita, cara, tem que comprar, velho. Tá lá na esquerda também, ó. Tem cara aí, doido. Sei não, tá olhando. Tem cara aqui, ó, tinha cara aqui, ó. Pega um cover. Entra aqui, ó, na lixeira. Aqui, ó, já eu marquei. Eu vou subir o prédio, velho. Subi contigo. Tem gente aí, Zé? Comigo aqui, alguém? Desce. Vai. Matei um. Calma. Ô, Raimundo, tu não tem. Matei um. Foi, tu não fala. Tem remobilização? Tenho. Vou chamar. Tem que descer. Bora matar esses caras. Tem, ele tá mirando, tá mirando aí. Chamei. Abre a porta. Como é que esse cara não mata? Tá daí. Tem um cara deitado aí no canto da casa. Deitadinho. Tem duas remobilizações lá. Toma logo. Pega aí, tem que vir. Vai pra zona segura. Pula. Pega aí, Mitaka. Tem um carro na loja. Chama aí, tem no chão aí. Eu chamo ele. Chama a mãe, pô. O galo grita, pô. Tem remobilização. Aí. Tem um cara. Eu vou ver se eu pego pelo menos uma arma aqui dele. Vou tentar também, ó. Mal mesmo. Levando o tiro! Cara, simplesmente. Vai. Tá bom, não.
cara aqui, velho. Aqui, ó, alguém consegue vir aqui ver, tá bem que me curar? Demora demais, véio. Vou tentar aqui. Ruim, salva eu. Aqui. Meu Deus, não pegou em ninguém. Isso. Rebolização. Eu lá acertei, mano. Calma, velho. Tô só vendo. Olha o cara, tá lá dentro. Tá fazendo o que? Veio. Tem o que fazer, porra. Restam apenas 10. Tem o cara indo na tua direção, Ramudinho. Tô vendo. De 12, ele tá de 12. Não tem um. Deus, tem gente pra caralho, olha o tanto de gente, é bem doido. Pula aí. Tá. Ah, tá em cima do cara. É mal do mano. Gente, só tava lá no cantinho, mano. Tinha muita desgraça. Meu Deus. Partida doida. Essa foi louca, velho. Tinha muita gente. Bota pra começar. Já botei, velho. Aí, velho. Olha! O cara tomou só um balaço lindoso, velho. Rapaz, não vai dar não, eu vou sair agora, vou postar a cena do bolo. Vou comer bolo com meus colegas. Não dá pra mim não, chama outra pessoa. Bicho, vai te fuder, caralho, porra! Que oficina de bolo, rapaz? Quem é o homem que sai pra comer bolo, desgraça? Quem é homem que sai pra comer torta, comer bolo, porra? Tu é viado, miséria! Tu é coalhinha, porra? Quem diabo que homem que sai pra comer porra de torta, filho do maestro? Bolo de Xana. Sabe o que é Xana, Zed? Ô, Zed. Hã? Sabe o que é Xana? Sei. Sabe nada, rapaz. Bah. Bah, guri. Aqui eu acabei de receber um amigo meu me mandou. Vou mandar aí no grupo aí pra vocês verem. Tá aí. Pra hoje de noite frio desse jeito? Bebo umas duas ou três em cima. O cara é disputado. Aguardando mobilização. Aproveite para aquecer. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Ha ha!
soldado inimigo chegando. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza na zona de combate. Oi, que porra é essa, velho? Tá tudo embaçado, caralho? Tava mesmo. Resurgência. Não morre, mas tenha seu time na luta. Ah, você estou, né? De errar, velho. Ah, olha o ladrão! Uma batalhinha, Te cura, Ramundinho! Ui, você quer morrer, tá? Cura, pô, eu tô dizendo. Tava no menu. Cura essa porra. Segura, Zé, segura. 4 segundos. Vai, beleza, isso. Guilizado. Caramba. E lá ele. Estamos voltando de volta. Aproveita a chance. Ah, velho, eu caio 4, tá? De olho no céu. Vou me esqueirar por aqui, se alguém puder me salvar, eu agradeço. Caindo aí. Eu morri pro ataque aéreo, velho. Quase que eu sobrevivo. Valeu, Ramundão. Tá bem aqui. A gente aí, não tem nome, gente? Não tem. Tem arma lá, porra aqui. Anti-inimigo ativo. Só tá escutando. Aqui não tem nada. Marcando o resto do mapa. Boa. Eu também. Me tiro. Pensei que era tu, hein? Cara aqui, ó. Cara, escondidinho aqui, velho. Vai pegar ele. Vou querer rushar. Ele vem que ele vai encontrar o grosso. Ih, lá ele. Dando não do grosso. Meu cu tá muito. Tá tirando em vocês? Tá aí? Anti inimigo no ar. Anti inimigo ativo. Vamos marcar melhor ir pra zona segunda. Aí um ali, um otário. Derreti o boneco. Aqui embaixo, dentro. Soldado inimigo chegando. Já foi, já. Oh, o Saulo não busca o cara, velho. Marquei os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar ele. Cara, tem que arma. Mata esse cara, Salva, Rony. Cadê teu armudinho? Tá aqui no cantinho. Que salva. Você é arrombado, viu? Estão atirando em mim. Ei, pegou a faca, Rony. Peguei, pai. Aqui, ó. De boa. Tô vendo um alvo.
Nós tá tretando aqui, Gustavo. Ai, tu pega a arma. Mãe dele morreu. Sei lá, Ramon. Bateu um cara, eu acho que bateu um cara que te matou. Tem uma entrega de armamento aliada aqui. Ah, né, mãe? Será? Nossa, a W é massa. Aí vai me matar. Que arrombado, mano. Mas esse cara. Salve. Ai. Ataque aí. Caralho. Eu derrubei o cara, velho. Que matou, também... meu Deus. Vamos morrer pro ataque a ele. Como é que eu pra vocês? Né? Ah, não, mas não dá. Não sei, volta. Pô, o cara tá indo perto do carro. Tão atirando aqui. Já tá por aí. Saiu aqui, mano. Seu companheiro. Não, eu tô. Bom trabalho. Miserável. Inimigo na área. Peguei minha vida. Tá, vou botar embaixo do abalo. Me salva, Gustavo, me salva. Inimigo chegando. Tô na casa. Peraí. Eu tô levando tiro. Alvo batido. Marcando reto. Matou. Ô, café! Tem mais gente, Gustavo, você vai ver. Lá pra trás, lá pra ir, Gustavo. Ali em cima, é isso aí mesmo. Acho que eu derrubei. Não, derrubei não. Lá de cima. Marquei os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar eles. Preciso de munição, velho. Inimigo descendo na AO. Vante inimigo. A mãe, cara. Baixa confirmada. Já sei o resto dele. Tá aí o cara, tá aí o cara. Tô sem placa, Lu. Aqui comigo. Eu tô sem placa. Atenção, tem clica aqui. Não vai morrer em serviço. Não, o cara tá aqui. Vai. Cara, tem corte aqui, velho. Bota ele, finaliza. Bora. Ei, viu, Gustavo? Volta, Gustavo. Inimigo finaliza. Cadê o cara? Para aí, fora. Alvo batido, marcando o resto dele. Aqui comigo, na direita. Marcando o resto. Tô sem placa. Boa caçada. Tá em cima. Em cima. Bolsa pra blindagem marcada. Não, eu já peguei aqui. Eu já peguei. Aí tem avião aqui. Aí, ó. Derrubei. Aqui os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar aí. Vou botar pra dentro da casa. Cara costa. Vamos lá. Fala aí, Deus aí, fala aí. Segurei. A liquidação tá ativa. Preços da estação de compra caiu. Muito bem. Marquei os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar ele. Vai voltar. Foi. Inimigo eliminado. Usa o mapa tático pra achar o resto deles. Eu. Tem alguém perto. Vai. Tá contigo, então. Cara, eu quero munição de AR, alguém tem? Tô contigo, cara. Subindo. Tem um cara à costa. Ô, cara aqui! Vai valer a pena. Não, não. Inimigo no ar. Boa baixa.
Tem aqui, tem, Gustavo, ele tem. Tá de doce. Olha, ele tá de um doce de um tiro. Vou pegar essa porra. Tá aqui embaixo. Vaca de arremesso aqui. Vou jogar de. Vou jogar com a minha mesmo. Eu quero uma munição de 12 de AF. Soldado inimigo chegando. Matei? Já sei o resto dele. Só pra quem? Tem munição de AR, Zé? Sobrando? Tem aqui, ó. Tem aqui. Joga. Ó. Aonde? Eu não sei, pô. Aqui tinha uma caixa com AR. Matei. Calvo abatido. Marcando o resto deles. Mate de nós. Matei já. Porque eu não tenho. Alguém tem munição de AR pra dropar? Aqui, ó. Tem médio cabide aqui. Mais? Alguém tem mais? Guys. Pera aí, depois tu volta. Ainda não dropa não. Tá limpo, atravessa. Todo mundo junto, velho. Tem caixa de munição, aham. Todo mundo tem placa? Eu tenho. Alguém quer faca aí? Cadê? Não quero. Cadê a faca, Armudinho? Dropa amanhã. Anti-inimigo ativo. Máscara da cidade. Quebra. Essa máscara dá pra quebrar. Tem uma loja aí, ó. Tem uma loja aqui do lado. Entendeu? Quero pro teto. Quero subir pro teto. Bora. Mas tem cara em cima. Indo pra lá. Não, acho que é uma boa subir não, velho. A gente vai logo. Tô subindo, tá me... Vou pegar gás aí. De olho no céu. Tem um cara aqui, bora descer, pô. Tem um cara aqui. Tem um cara em cima, acho. Sabe não, pô. Todo mundo junto. O bagaço tá com ele. Ali, ó. Caixa de munição aqui, ó. De blindagem, tá aí. Aí embaixo ali, ó. Essa área tá perigosa. Derrubou um ali. Caixa, ó. Joga de ali. Tô vendo o movimento aqui. Caixa de munição aqui, ó. Não vai. Nada. Tô indo pra lá. Bora, velho. Vou ficar aqui, ó. Na loja aqui. Eu, hein? Não vai pra aí, não, hein? Anti-inimigo ativo. Perfeito. Segura aí. Olha, ele tá sozinho, viado. Derrubei um aqui. Chegou. Indo pra lá. Vante inimigo no ar. Inimigo. Smoke. Jogando granada de fumaça. Não tô conseguindo, tava bugado. Smoke aí, tô, tava bugado. Derrubei um, uma granada. Tá, Gustavo, salve de volta. Cara aqui comigo. Eu ia matar, se não me matar. Reconhecimento aliado do céu. Soldado inimigo chegando.
Vê mais de um ali em cima, ó. Segura aqui no, na esquina aqui, ó. Comigo eles ali aqui, ó. Nós estamos uma posição boa aqui por enquanto. Segura aqui, segura coisa, aqui. Bora coisa, bora coisa. Não. Caralho, velho. Ali pra segurar. O cara pegou nessa posição, pô. Tem três. Não vai não, vai. Tem três. Vai se foi junto. A zona segura tá longe. Três caras lá. Cara aqui na frente, ó. Aqui comigo, aqui comigo, aqui comigo. Clica, clica, clica. De pé, soldado. Eu morro. Cadê vocês, por favor? Eu tô morto. Tô indo pra lá. Se quiser comprar. Ai, droga! Dá pra comprar? Zed. Ela vem. Não tem fumaça, não, velho. Aqui não tem, velho. Ele tá no bumbum dele. Peraí, Gustavo. Cura ele, Gustavo. Cura ele aqui, ó. Eu vou curar. Gustavo não, era uma coisa. Acaba a missão. Eu derrubei dois aí, com isso eu matei, na verdade. Só tá faltando mais um. Mais um nada, velho. Não, só tem um spy. Então são quatro caras. Dá pra comprar? Dá pra comprar? Máscara. Cara, vou comprar tudo de máscara. Pode usar ali, ó. Morri pro gás, velho. Derrubei dois caras, velho. Eles têm a mobilização ainda, pô. Ah, eu tava sem bala, tava sem caralho, bala. Caralho, 40 kills, velho. Você sem bala, viado, não. Porra, aí foi foda. O cara tava na posiçãozinha melhor, eu fui lá derrubei de um e morri pros outros dois. Porque a gente era pra dois. Não tinha era tempo, pra não faltar, eu tinha matado o outro cara. Poxa, jogou pra porra essa partida lá, não vou te mentir. Olha, jogamos bem pra caralho, velho. Eu fiz 7 kills, tu fez 17. Os outros dois eu não lembro. Eu fiz 9 e o Gustavo fez 7. Pois é, 40 kills, velho. Aquela posição que nós pegamos aí, tava boa, pô. Não era pra nós. Poxa, é porque eu fiquei sem munição, pô, na outra arma. Eu atirei com uma arma. Aí eu fiquei sem munição pra atirar. É, eu também, eu troquei de arma ali. Tipo, eu derrubei um cara, daí troquei de arma. Se eu tivesse com máscara, pelo menos eu conseguia dar um tempinho ali pra ficar dentro do gás. Que dar a volta, paca, assim, pá. É, pra voltar a estamina. Mas o cara não tem nenhuma granada pra largar ele no meio. O cara tava sem vida também.
Use esse momento pra praticar. Seremos mobilizados em breve. Aqui, é aqui, ó. Última vez que nós caímos aqui, esse dia foi bom. Cara, o tio. Fudeu, me mataram, eu acho. Esses corpos. Vante inimigo no ar. Sempre cai muita gente aqui, hoje não vê ninguém. Cara, eu... Amigo, tropa. Exato. A disciplina tá dispersando. Vai melhorar a visibilidade. Não, para aí. Corre, CHC. Vai pegar eles. Inimigo eliminado. Usa o botão pra achar o resto deles. Eu derrubei um, derrubei um. Eu matei um. Boa, vai. Marcando o resto desse quadrão no mapa. Boa, tem mais um. Ou não? Arma personalizada aqui. Preciso de munição. Porque foi nada não. Alvos da caçada identificados. Okay, arma personalizada aqui. Tem a Lockwood aqui. Essa arma é minha, caramba. Um bocado de eu dropei minha arma sem querer, velho. Munição aqui. Objetivo primário. Conhecimento ativo. Caralho. Vai se lodar de ferro. Pô, tava com três. Ó, o que eu tava falando? Tem um esquadrão inimigo caçando vocês. Fiquem alertas. Vou andar junto aqui. Mas ele deve ter aquela habilidade antivante. Pode cancelar. Indo pra lá, alvo marcado. Cadê? Vante inimigo ativo. É melhor ir pra zona segura agora. Tá de drone, né? Tô vendo o movimento aqui, vou entrar lá. Em cima, né? É Gustavo. Vante inimigo na área. Vante inimigo no ar. Indo pra lá. Movimentação. Caralho, o treino é longo. Tô indo o cara pra lá. Já vazou, velho. Escuta de motim inimigo marcado. Vante inimigo ativo. Caralho. Confirmada. Já achei o resto deles. Matou, matou. Já tem uma melhoria de grupo. Ai, Gustavo, o negócio aí, ó. Que chama. Cara,
Peguei, peguei. Ele tava, era de base. Estão seguros. Vocês evitaram os rastreadores inimigos. Olha o gás, olha o gás, olha o gás. Gás. Só ver como dá. Ó, vai ter muita gente na frente do loadout, ó. Tem um cara subindo aqui, ó. Os caras estão aqui, ó. Da esquerda, da esquerda. Bande inimigo no ar. Volta aqui, ó. Volta pra cá. Usa. Já usa. Ó, maluco descendo inimigo aí, ó. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Avistado. Aonde, mano? Olha os caras, estão ali, ó. Pularam. Olha ali, ó. Acertei a... Tá de 12, bora. Para aqui na frente, ó. Ela tá aqui na frente, ó. Anti-inimigo na área. O cara aqui dentro da água comigo. Clica alguém? Anti-inimigo ativo. Tem um carro, uma galera em cima aí, tá? Ele aqui pela esquerda, aqui só na mão. Caralho, velho, tem um de vocês aqui, mano. Cara, vamos pra porra de tudo. Mata ele, mata ele, certo? Tem um cara aqui, tem cara aqui, ó. Ah, tem um copo. Puxa, junto, desgraça. Ó, esse cara mesmo. Porra, cara. Mata os caras. Como os caras fez isso, velho? Pegaram um de vocês. Né? Aqui, aqui, aqui. Bom, você é assim. Caralho, eu errei o time de 12. Alvo abatido. Batalha confirmada. Já sei o resto deles. Olha, eu errei o time de 12, velho. Que droga. Sabe? Consegui pegar o out, vai lá. Se quiser. Quem tá morto? Não sei se alguém morto. Inimigo descendo na AO. Vou pegar minha arma. Inimigo no ar. Pera minha. É meu essas porra, hein? PQD caiu aqui. Obrigado pelo Mir, ó o Mir. Vai pra zona segura. Ó o Mir. Tá vendo? Cara, que arma. Que 12 nojenta desse cara. Não vou jogar pra ela não. Área. O cara entrou bem no meio de você e me matou. Estão atirando aqui! Soldado inimigo! Sai pra ele! Boa, vai! Marcando o resto desse cara aqui, velho! Boa, cara! Caralho, tem muita gente aí, velho! Tem gente pra caralho, velho! Calma aí, tem gente aqui, amor! Fica vivo, Rony! Tô indo pra lá. Derrubei o cara aqui, ó. Ele é tretado. Joga a tela agora. Ele é tretado.
Vocês vão cair aí. Tô indo. Olha isso daí, Ramudim, vem Ramudim, você. Ramudim. Tô indo, tô indo. Caralho, eu morri. Eu tenho que subir na IP. É melhor ir pra zona segura agora. Vem aqui, né? Cara, cai, né? Tem cara personalizada aqui. Acho que tem cara subindo, eu acho. Tem cara subindo, tem cara subindo. Ai, velho, era atrás. Esse cara é do outro lado, na outra escada. Tô levando tiro! Ah, muito cara aqui. Corre. Perdemos essa, mas voltaremos melhores na próxima. Ressurgência desativada. Vá pro inferno! Rapaz, não vai dar não, eu vou sair agora, vou pra oficina do bolo, vou comer bolo com meus colegas, não dá pra mim não, chama outra pessoa. Aqui enquanto puder, seremos mobilizados em breve. Aqui tem coragem. Aqui tem coragem. Disse o único ensaio. Inimigo descendo na AO. Tem um alvo. Boa prática. A luta de verdade começa agora. Ai. Cara. Se a gente cair ali, a gente ganha, ó. Marca aí. Cai, não, cai. 20 segundos. Se prepara pra mobilizar. Não, cai mesmo. Nunca tá bom lá, velho. Tá bom? Tá ligado? É muita gente aí. Tá
tava, mas agora. Me derri a queda. Ô, oh, Rick, cadê o time? Deixa eu achar como é que sobe agora. Ela tá rushando aí, velho. Foi quase. Ó, o cara rushando aqui, ó. Indo pela área. Você vai remobilizar. Quase derrubei os dois. Acabou o corte, nenhum. Derrubei um. Acabou minha mãe, pô. Aqui embaixo. Aqui, ó. Eu vim pra granada dele. Todos os operadores desse esquadrão. Vai chegar aí. Caralho, veio isso aqui. Segura aí no céu. E cara pra porra aí, mano. Vê esse cara. Ah, eu derrubei dois, velho. Tô morto. Se prepara pra remobilizar. Inimigo eliminado. Usa o mapa tático pra achar o resto dele. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Derrubei dois de novo. Só um. Não tá salvando ainda. Salvou já. Embaixo. Olha onde deu. Desce que mata todo mundo, tá todo sem placa. De olho no céu. Meu companheiro tá de volta. Tu mata só um. Bom trabalho. É isso, é isso, Justin. Embaixo, tem um. Sua equipe entrou na zona segura. Vante inimigo ativo. Tá aqui, mano. É, tô com minha arma. Arma personalizada aqui. Arma personalizada aqui. É essa aqui. Arma personalizada aqui. Me dá essa arma, pô. Não, vou jogar de pena velha. Tem caixa de armamento americano aqui. Tem um loadout. Tem uma entrega de armamento aliada aqui. Vou buscar o loadout. Sabe. Isso aqui. Um helicóptero também. Fuzil de assalto marcado. Tem suprimentos aqui. Helicóptero inimigo marcado. Pode atirar, atira pra derrubar, caralho. Tá atirando só pra frescar. Roubei. Derrubou mesmo? Derrubou. Inimigo na área marcado. Caiu. Pô, derrubou o cara. Derrubou. Ah, seu burro. E a gente tá jogando do mesmo time, só precisa tu ficar. Tá mentindo pro cara que mora dessa.
Soldado inimigo chegando. Isso aí, bora pra um vanto. Um vanto. Que onda? Tô vendo o movimento aqui, tô indo pra lá. Indo pra lá. Velho, eu quero sair daqui, velho. Eu quero sair daqui. Caralho, me derrubar de aqui. Tô safe. Deita aqui, calma. Anti inimigo no ar. Cara rushou. Marca confirmada, já achei o resto deles. Tá vendo uma cara, velho? Morreu. Granada lançada. Tô safe. Porra, jogando para de trocar de arma, velho. Cara, lá em cima, Leon, Tava onde? Ele matei. Tô indo. Bora se adiantar, Cara pulou aí, ó. Miado pro pulo. Ah, porra. Caralho, tem mais um. É, muita gente, velho. Dá volta? Indo pra lá. Tu tá onde, Gustavo? Fala com o seu. Tô de perto. Quero que eu. Boa baixa. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa caçada. Marquei os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar eles. Cara, você já ganhou um loadout, velho. Só tem uma. Não, só tem uma. Tem cara aqui. Vai, Gustão. Alvo abatido. Ele vai cair na área. Comigo, galera. Tô indo pra lá. Tô atrás dele. Já tem o resto deles. Caralho, viado. O cara tá de arma de água, mano. Que isso? Não sei. Tá aqui, ó. Tá correndo aqui, ó. Tô safe. Não vai pra aí, não. O cara debaixo deve ter com arma. Já tá aqui a Erickson, joga lá. Ataque aéreo aliado chegando. A liquidação tá ativa. Os preços da estação de compra foram ajustados. Derrubei um. Ataque de morteiro aliado a caminho. Onde que derrubou, Zé? Na loja. Arma personalizada aqui. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa caçada. Tem um alvo aqui. Tô sem munição. Soldado inimigo chegando. Atividade inimiga aqui. Inimigo ativo. Se prepara. A janela de ressurgência vai fechar. Tô indo pra lá. Olha a ressurgência. Aqui. Os preços voltaram ao normal. Tá miada. Caralho, velho. Arma de água, tá com arma de água. Já tá com arma de água. Cadê tu, velho? Não morre. Cai no loadout. O cara ali, ó, uma porra ali, ó. Cuidado, essa área tá perigosa. Você vai remobilizar. Seu colega tá remobilizando. Tô indo aí. Sniper, vem ali.
acho que ele vai tomar o dele. Só um, é só um? Eu vou subir, Gustavo, eu vou subir. Subir também. Calma, então espera. Achei o cara, mano. Aqui. Tô vendo o movimento aqui. Tá bom. Tem outro aqui, homem, aqui, ó. Atenção, estão atirando aqui. É agora. Mandando fumaça. Tô ali lá dentro. Indo pra lá. Peraí que ficou ruim. Meio ruim. Acho que ele desceu aí. Deixa eu aqui, homem, já. Quer descer? Não. Alguém tá munição de SMG? Pode cancelar. Ei, me matei. Solicitando voo de reconhecimento. De paz, online na aula. De placas, véi. Alguém de placas? Cadê ele? Ele vazou, véi. Tem munição de sniper, alguém tem? Só placa. É black. Né? Tem cara no metrô, vai subir aqui, ó. Marca esse cara aí, marca. Já foi. Caixa de placa aqui, ó. Inimigo chegando. Vai pra zona segura agora. Tô vendo o inimigo. Cara, tem cara aqui, porra. Caiu em cima, Gustavo, caiu sim. Território inimigo, atendo pra lá. Estação de compra inimiga mobilizada. Seguro que é aqui, né? Era embaixo. Ó, tem cara aqui, ó. Aqui, tropa, ó. Aqui em cima tem, ó. Aqui tô em cima marcando tem, esse rapel aqui, ó. Beleza. Vante inimigo na área. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Tô indo pra lá. Tem um cara no cima da linha. Não vai subir mais ninguém no rapel, não. Véio. Quer vir por aqui, Zé? Vamos ver? Cara, vem na frente. Tô indo contigo aí. Tô vendo um alvo. Pera aí. Está ali, ó. Pera. Tá na frente. Vocês estão lá em cima, é? Inimigo marcado. Aqui, ó. Ok, a direita aqui, ó. O cara vai me rushar aqui, ó. 25. Bom trabalho até agora. Aqui embaixo. Indo pra lá. Deitei um lá em cima. Vou subir. Sobe, aqui, ó. Bora ajudar eles. Deitei um. Tem outro. Pega a gás aqui. Pega a gás e sobe a escada. Me denunciar, pau no cu. Olha. Tá, cara. Subi. É melhor ir pra zona segura agora. Ela ainda tá muito longe. Então desce aí. Droga, não, jogo, não. Jogando granada de fumaça! Aí, ó. Pra isso. Inimigo presente. Aqui. Boa, clica. Tem cara aqui, ó. Tem cara ali, ó. Clica. Fica aí. Tô com máscara. Aí, mano, o cara bem agachado, ó. Derrubei. Eu morri, tem rebote. Ninguém tem rebote, tá? Finaliza o cara. Tem uma loja dentro. Aqui em cima tem, ó. Os caras tá rushando na loja. Matei o cara aqui. Fechou a loja, fechou. Jogando granada de fumaça! É casa ruim. Cuidado! O inferno. Não.
Foi bom também. Caralho. Era 4x1, era 4x1. Vou dar o combo em kill, velho. O Nerd tá com capeta. Hã? O Nerd tá com capeta. Matando pra caralho. Eu boto pra jogar novamente, ele não vai, nem voltar pro logo. Gustavo dizendo que o salário deve ser loira. Mulher com cabelo pretinho na porta. Ah, não, foi. Não, ela falou, tá certo, pode ser loira. Não. Não sei se não. Não. Ele não pega nem sol essa miséria. Tem umas minas muito gato aqui. Calma, mora. Oi, anjo, saudade dessa boca gostosa. Quanto a gente vai ser? Oh, deixa eu te falar, você come eu e uma aninha. Rapaz, não vai dar não, eu vou sair agora, vou pra oficina do bolo. Vou comer bolo com meus colegas. Não dá pra mim não, chama outra pessoa. Rapaz, não vai dar não. É igual o Rui. Bicho, vai te fuder, caralho, porra. Que oficina de bolo, rapaz? Quem é o homem que sai pra comer bolo, desgraça? Quem é o homem que sai pra comer torta, comer bolo, porra? Tu é viado, miséria? Tu é coalhinha, porra? Quem diabo que homem que sai pra comer porra de torta, do Maé? O cara também humilhou o outro. E aí, bora, só bota pra começar aí, tem. Não, pô, mas tem gente a mais aqui, caralho. O Matheus aí que entrou. Não, cara, é Matheus. Matheus aí. Te dei o coisa e tô olhando te. É louco, ano passado eu gastei mais de 10 milhões, tio. Me jura? Ô, oh, gastei dinheiro pra caralho. Só desbicando, Essa é pra você que. É louco, ano passado eu gastei mais de 10 milhões, tio. Me jura? Ô, oh, gastei dinheiro pra caralho. Só desbicando, mas viajando. Você que falei que a gente foi ali, foi você que fez. Essa é pra você que é fanático, pô. Sou um negão. E vou comprar camisinha chinesa. Vamos ver como é que é a camisinha chinesa. Quem são eles? Eles são os Sulks. Eles foram atacados. A mina que eu briguei ontem me mandou foto. Deve estar bebendo, essa desgraçada. Tinha que mandar uma foto com outro. Mandei uma foto aqui do nosso lobby pra ela, botei um pré-rolê. Ontem nós brigamos feião, velho. Que eu objetifiquei, ó. Porra, aí é foda, sério, também. Hã? Aí foi foda essa tua aí. Por quê? Não. Não, pô, eu objetifiquei e ela ficou puta. Então. ela mandou uma foto, eu falei, muito gata, comeria. Porra. E daí ela falou, comia, verbo passado, agora não come mais. Ah.
Daí eu falei, claro que não tá aqui, né? Que se tivesse era madeira. Aí, mano. Soldado inimigo chegando. Ela falou, eu não, tu se acha demais. Tô vendo um alvo. Ih, lá ele. Cada meio game. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate. Vou jogar esse aqui no jantar. Gustavo, tu tá usando é muito é droga, Gustavo. Se prepara pra mobilizar! Resurgência. Eu preciso ter um recado de mobilidade. Ele tem algo pra trazer eles mais rápido. Gabriel tá te dando é comida batizada aí. Você tem que cair ali? Estádio. Não, aqui ó. Pode parar aí então. O cara pegou o loadout, eu peguei a arma dele e matei ele. Você vai recuperar. Base confirmada. Já sei o resto. Mas eu vou de arrasta pra baixo. Ah, mano, tu perdeu todo mundo. Era pra gente fizer. Porra. Ela tá aqui, o herói tá aqui. Boa, não fica aí não, Zé. Vem pra cá. Ele vai morrer, o cara vai te morrer. Vai lá, quebra tudo. O cara pegou minha dúvida, velho. Matei um, mas o outro pegou, velho. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Muito ruim esse cara aqui, velho. Usa uma patate pra achar o rei. Aí, tomei. Fala, Marilene. A noite, tainha, vinho e muito sexo. Calma. Calma, tô de pistola, viado. Ah, você não me avisa, pô. Não tem como adivinhar, não. Ih, lá, ó. Se prepara pra remobilizar. O cara tá com 62. O cara vou mudar o chão. Não tô incendiada na busca. A 12 tá dando teste, viu? Tem 3 caras aí dentro, viu? Tem tudo aqui. Tá remobilizando. Muito bem. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Você como mata esses caras agora? Inimigo ativo. Tá aí, né? Tô vendo um alvo. Casa. Casa, caminho. Alvo marcado. Tô metendo a fuga impossível aqui, velho. Impossível. Caralho, corri. Corri Mike usei Bolt aqui nesse caralho. É morrida. Vai se vingar. Mirando em mim. Sua equipe entrou na zona segura. Tem um cara aqui, menino. Aqui, ó. Tem um cara aqui, ó. Atrás dessa pilastra. Não tô vendo nem nada aí. Quase eu mato. Deixa eu correr, pô. Dali, pô. Você tá vendo os caras que estão falando aí? Já morri também. Você vai ter que faz valer a pena. Eu quero é placa, velho.
Eu também. Sangue aqui é meu foda, assim. Vai pegar ele. Anti-inimigo no ar. Olá, Marilene. Boa noite, Thalinha, Vinho e muito sexo. O cara tá vindo com uma dosada lá de baixo. Ai, ai. Alvo abatido, marcando o resto deles. Boa, baixa. Marcando o resto desse quadrado no mapa. Boa, caçada. Aí é minha caixa, esse cara dá 12. Tô levando tiro. Eu tô bom em me matar com todos os dados. Tá uma tropa no chão. Fica com ele. Ei, porra, me matei. Preciso me curar agora. Fica uma puta de atacar. O cara tava com o loadout dele. Poxa, velho, ele deu um bom, né? Demorou muito pra fazer. Cara, dropou. Antes agora. Tem o cara aí, tem o cara aí. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Reforços chegando na área. Mais mobilização, velho. Cara, que isso, né? Ai, morri pra caralho. Peguei um loadout, viu? Muito antigo. Caralho, o cara tá campeando, velho. Não deu pra cair, não deu pra mim sobreviver, não, velho. Cara, tá com uma arma de 100 tiros. Olha. Segura, Zé, segura. Foi a única esperança do. Ah, eu tô loadado com essa 12 aí. Cadê os cabas, Zé? Rouba esses caras, velho. Mostra pra ele que tu é doido. Caralho, não dá pra cair no loot. Estamos mostrando você de volta. Aproveita a chance. Tem uma entrega de arma goleada aqui. Cara aqui, ó. Uma puta. Graças a Deus. Anti-inimigo ativo. Preciso de merda. O loot tá impossível, velho. Essa porra. Seu colega tá se mobilizando. Muito bem. Muito, tá aí, mano. Inimigo eliminado. Usa o mapa tático pra achar o resto do mundo. Anti-inimigo no ar. Vai pra zona segura agora. Alvos da caçada identificados. Elimine todos. Salve, Augusto. Aqui do teu lado. Relaxa, coleta. Você não morreu ainda. Onde eu vou tem um cara. Finalizaram. Me finalizaram, pô. Aí, né? O cara rushando, não tem não? Clica, clica. Eu sei que cara, velho. Se tu morrer, Gusta, é eliminado, Gusta. Vai pra cima. Deita aí, deita aí, deita aí. Indo pra lá. Bom trabalho. Quem que tá perto de renascer? Ninguém, né? Renascido. Ah, então segura aí, Ramonzinho. Olha o cara aí, tem um cara aí. Tava na faca, mano, que eu tô. Todos os operadores desse
esquadrão. Vai pegar ele. Ante inimigo no ar. Morri pra caralho. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Achei coisa boa. Ante inimigo ativo. Desembarque em estação Parques. Aguardem a parada completa do veículo antes do desembarque. Descendo na AO. Bote aliado na área. Parece mais uma fã. Tirando os caras lá na frente. A liquidação acabou. Ajustando os preços. Galera, cara, que isso, viu? Aqui, ó. É melhor ir pra zona segura agora. Bante inimigo na área. Quer ficar no gás? Pega aqui. Quer? Bante inimigo no ar. Porra, cara, tá do mesmo lado. O tempo acabou. É, pera. Calma, viado. Onde foi de arrasto? Não sei como eu não matei esse cara. Ah, morri pro gás, velho. Na loja. Se der pra passar na loja e clicar no kit. A ressurgência já era. Tem mais segundas chances. Aí, viado. Aprenda com essa derrota. Tirar a marca. O cara foi tirar a máscara, ok. Granada, explica lançado! Deixar aqui, meu Deus. Tomate, cara, que vai deixar a máscara lá, velho. Oi, seguinte, tu tá vendo isso daqui? Não tá vendo? Isso daqui se chama biquíni. Ah, tem que explicar, né? Porque tem gente que acha que isso aqui é tabela. Tem gente que acha que é um absurdo tá de biquíni. Volto pros anos 50, então. Hoje eu vou fazer uma luz comigo pra ficar em casa e dormir. Vou tomar um banho, porque meu cabelo não veio o shampoo. Oi, seguinte, tu tá vendo isso daqui? Não tá vendo? Isso daqui se chama... Tenta. Pior fui eu. Colega Carol. Aí na 9. Eu sigo na conduta. Tira meu boné, puxa meu cabelo e me chama de nova detetive. Porra, ele não saiu no caminho na primeira vez, filho. Eu acho que ele ia tomar o cu dele, ela está sendo muscular. Teremos que dar em breve. Vamos, gente! Show. Pô, não sabia que trabalhava na Game Art, né? Seu café. Área. De olho no céu. É minha saideira, pô, vou sair apresentando. Pode fazer volta se eu não sair fazer bagunça. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Sempre eu vou marcar. Tá, depois eu vou te mandar a foto do que é a live. Thank you.
Vai ter um lugar pra cair aí. Deu bom antes, né? Mano, é o desse cara aqui comigo. Reconhecimento inimigo mobilizado. Ah, você já tá morrendo, você tá doido, né? Tem esse cara aqui. Tá aqui. Epa, minha mão tá vermelha, não? Lá ele. Lá eles, então. Pop. Eles querem que eu mate com a partida. Indo pra lá. Tá velho, beleza. Tá jogando. Tô indo pra lá. Não, velho, não. Não, o que, cara? Olha, voltou! Ah! Isso não, pô, se fosse eu ia usar, né? O pai desenrolado com a ativo. Seu mapa tático tem um ponto de envio marcado. Vá até lá e transfira os dados. Inimigo descendo na área. E olho no chão. Marquei os operadores desse esquadrão. Aqui. Derrubei dois, velho. Supressão desse cara, velho. Costa. Mandando um cara, tem um cara lá em cima, viu, Gustavo? Lá, o time grande de slide. Tá mirado? E porra! Vai pra zona segura. Tô safe, filho. Já sei o resto deles. Anti-inimigo ativo. Anti-inimigo na área. Relaxa, colega. Você não morreu ainda. Soldado inimigo chegando. Eu tava matando o cara. Anti-inimigo no ar. Pegou tudo por aqui. Atenção. Tá aqui comigo. Ai, velho, tem uma galera, Gustavo. Vou sentir. Ah, tu vê que eu não achei nem um cara que me matou, que fudeu o tipo. Não achei nem ele, tinha tanta gente. Esse Lovas, vai no Lovas. Meu, o gás tá muito rápido. Irmão, o cara pulou lá de baixo, subiu, desceu, pulou alto pra distância. Eu matei um cara aqui em cima. Pega a caixa. É, eu matei um cara aí. Ah, nem fudeu. Tá me lutando já. Pega essa caixa aí. Ó, os caras tão caindo pro gás, ó.
Os então, pontos. Mano. Até pra segurar aí. Olha lá. Não segura, não. Alvo abatido, marcando o resto deles. Vou comer o deles com o deles com pare, hein, viado. Eu sei, sei. Na área, ataque, vai derrubar quem é gay. Olha lá o ataque não te derrubar. Bande inimigo no ar. Ataque gay. Ataque gay. De olho no céu. Tô ligado. Quero placa. Bora aqui pra direita. Marcando o resto do esquadrão no mapa. Boa caçada. Quebrei ele. Tem um cara aí. Tem um cara aí, esportista. Não morre. Pode tentar ver, não morre. Olha aí, tudo doido. Volte à base pro relatório. O que tá aqui, velho? Tá se aproximando. Se pá, depois mais eu volto. Seu colega tá indo. Seu tempo de remoção já se reduziu. Seu colega de esquadrão já era. Você vai remobilizar. É? Eu tô. Nada, tô trabalhando. Eles estão me dando em mim. Tem ninguém que falar. Valeu, valeu, valeu. Deixa eu ver se vão mais. Tem na mão? Deixa eu ver aqui. Ei! Vai! Chama aí, chama aí. Vou ver, meu irmão. O Lua tá entrando aí. Ai, Nil. Foi, pai. Ih, louco! Eu completei o passe, hein? Eu completei o passe, velho. Mano, eu completei o passe. Ganhou tudo. Mentira, pá. É mentira tua. E pô, eu ganhei. Eita, é morre. E aí? Vou mandar a foto lá pra te ver. Finalizado. É, a gente matou a gente pra porra dele. Aquela lá no Mato Guarani tá cara, Luke. Ó, Gustavo, vou mandar lá pra te ver quem que é. Matei 39. Tá curtindo outras coisas, né, Zé? Tu? Uma feijoada. Aguardando mobilização. Uma feijoada com o Vic, hein? Uma feijoadinha que deve estar. Tô indo pra lá. Deve estar atrás de uma feijoada. Essa foi. Sentar-se.
Inimigo pra atirar inimigo aqui. Alvo marcado. Inimigo descendo na área. De olho no céu. A preparação já acabou. Agora vamos. Olá, Marilene. Cacho! A noite, Tainha, vinho e muito sexo. Tá aprendendo essa música séria. Hein, papai? 5 segundos pra fase! Resurgente. Sobreviva pro seu tipo poder de mobilidade. Mas é! Pra lá também deve ter mais que você achar. Não, pô, é parelho, velho. É parelho. Não, muita gente loura, mas tem mais loura do que. É porque eu vou mandar só fazer um pouco aqui, ó. Tem a dentro. Isso aqui eu vou mandar. Isso aqui eu vou mandar só pra Rony Pop ver, tá? Anti-inimigo na área. Eu peguei nem a gelo, tu tá ficando é doido. Nessa pegada. Cala aqui comigo. Nessa. Tá aqui comigo, viado. Ah, vai tomar no cu, derrubei. Aí, mano, isso é só pra Honey Pop do Zé. Começa esse, né? Salvaram minha kill. Eu invadi um, eu derrubei dois. Salvaram minha kill. Jogando sem sexo. Vai pegar ele. Agora eu tava olhando, tinha um cara que joga bola com nós que é muito igual a você, velho. Real, velho. Muito bom. Ele joga muito. Só que ele tem o cabelo patinado. Se ele joga muito, se ele for um bom jogador, pode dizer, pai. Anti-inimigo ativo. Tá aqui, velho. Tá aqui. Não, hein? Eu tô tomando sal, velho. Matei um, matei um. Nervoso, Gustavo? Tem mais cara aí. Tem mais cara aí, é nada. Deixa aí que eu vou pegar. Toma aí, toma aí. Essa aqui é boa dele, isso aqui só perde pra pôr a outra lá. Ele tem um ataque. Cara do ladrão. E o ladrão? Cara tá aqui, manter aqui, ó. Cara tá aqui, Gustavo. Tem um cara aqui, ó. Meadão, Gustavo. Meadão. Minhas costas, aí, minhas costas. Boa. Alvo batido. Marcando o resto dele. Morreu aqui. Tem ataque de um morteiro aqui comigo. Sobrando. Eu quero olhar o que der de uma cara aí, galera. eu tô dizendo, sobre. A moleque pode ser. Tem que ter um traço louro, tá ligado? Tem que ter alguma coisa. Soldado inimigo chegando. A morena só enrola. Miserável. Confia, né? As morenas mais difícil. Esse cara ali, ó. Indo pra lá. Uma morena. Já ele já não tava pronto pra morena, né? É. Olha em cima. Na hora que o Zé pegar uma morena, ele vai se tremer todinho. Não, pô. Aí ele vai ter que comprar 3 batadas, Luke. Tá com 4 batadas. Derrubei aí, mano. Tem mais caras, velho. Peraí. Caixa de armamento. Acabou bala. Aqui, Ramundo. Ah, mano. Ah, eu tinha que ter feito a minha barba. Tá aí, ruim, hein? Tá bom. Mataram foi o cara, viado. Eu morri aqui, ó. Provavelmente não, vai não. Tá embaixo, tá bom? Tá voltando. Tô embaixo, tá bom? Tá embaixo, tá bom?
Ai, velho. Toma aqui, ruim. Já passava aqui embaixo, mano. Ah, vamos dar mais. Com ataque. Foi com ataque. Não, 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 essa aqui eu nunca peguei, mas eu já quis. Como não, né? Essa não, essa não, essa nunca peguei. Boa essa foto, muito boa, velho. Pra que ela pudesse pegar o seu. Ei, papai. Era bonita ela. É, eu já tentei pegar ela já, mano. Isso aqui foi o quê? Bem parecido com as praias daqui. Parece até uma praia daqui, de daqui do, de onde a gente mora. Onde eu moro, no caso. É de fora, então. Pensando pra estar lá onde a gente mora. Antes do Windows. Esse shortinho dela aí, porra. Eu meio que é dele. Qualquer canto é, bota nesse dedo. Ele só toma Red Bull e Corona, Corona tem pra ir, né? É, tem bastante, pô. Ele gosta de Corona com sal e limão. Não, ou cerveja com sal dá muita ressaca, velho. É, não é qualquer uma cerveja. Use esse momento pra praticar. Seremos mobilizados em breve. Teu anel. Inimigo descendo. Na verdade, barril dobrado lá foi um cara legal, um cara que chama massa. Muita... Olha. É, no outro celular eu tinha mais fotos aqui, não tenho muito. Soldado inimigo chegando. Fim do aquecimento. Aguarde mobilização para a zona de combate. Seguinte. Vamos estar passando na zona. Sotaque. Tá atacando agora, agora é a hora de atacar. O homem tá atacando agora. É olho no terceiro lugar. É. Pelo volante. Mano, o volante é mais carinho. Deixa no olho. Aqui, mano, na guerra, parça. Vai pegar ele. Porra, meu velho. Esse maluco parece não, NPC não, falando, velho. Já tá pegando o meu lado. Pessoa, mano. Esse cara no louco. Aqui em cima, aqui em cima, aqui em cima. Ô, Mir. Que é isso, café, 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 café. Fuzil de atirador aqui. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. E... Ataque de bombeiros. Executando de doce. Inimigo de dentro da área. De olho no céu. Preciso de médio calibre aqui. O quê? Entendeu lá. Entendeu aí uma das equipes. Aqui, ó, cara aqui, ó. Puta que pariu, né? Caralho, meu cara ficou travado! Ah, mas 01 não é 02, né? Exatamente. Indo pra lá, seu colega tá remobilizando. Muito bem. E a 02 não é. E a 03 não é 02. Tô vendo um inimigo. Mas a 04 não dá trabalho do ar sem empurrar. É a porra de um drone aqui. Explodir no teu cu.
Tempinho. Loadout. Caixa de loadout. Muito calado, velho. Tá até estranho. Aqui, ó. Tá até estranho essa porra. Mata esse cara, mano. Caralho. Mentira, velho. Tá atrapalhado, Neymar. Obrigado pelo Mir, ó o Mir! Ó o Mir! É café? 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 Volta, pelo amor de Deus! Tem reforço chegando na área. Sua equipe tá na zona segura. Vou matar ele. O cara me perseguindo aqui, velho. Achou dizer. Outro alvo aqui! Estão atirando em mim! Porra, viado. Morri. Eita, um cara aqui em cima, velho. Morri. Pera aí, não vi que tinha outro, velho. Sei que só tinha um. Essa caixa de desarmamento aí, como é que tá? Ah, dá pra vir buscar. O cara me perseguindo aqui, mas não tem o suficiente pra me matar. Caixa de armamento. Agora eu vou ser um pra matar ele. Ele é aqui, já era, velho. Estamos matando você de volta. Aproveita a chance. Cara, vai tomar no cu, doido. Não, não, não. Não, não, não. Né, velho? Mano, os caras estão tudo embaixo aí, ó. Aí, velho! Eu pensei que esse cara. Meus caras embaixo aí, cara, nessa casa. Ah, por aí. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Eu pensei que não era bem, eu entendi. Aí eu acionei o bagulho. Seu companheiro. Eu deixei minhas armas. Acabou minha bala. Pegar minhas armas. Vocês viram que todo. Cara, chega no Ghost of Duty. Vai estar na Game Pass, mano? Deixa quebradão. Vou jogar uma moto fora. Ó, tá de dois não. Aqui, ó, tem dois. E é muito um. Tá de dois nova. Jogando granada de fumaça. Tem que tá jogando granada, viado. Pega aqui, Gustavo, tá aqui. Mano, cara aqui, ó, cara aqui, ó. Ah, vai se fuder, doido. Pula. É, um cara de jeito atrás de tudo. Tiro, cadê? Mandando fumaça. Tem um cara aqui, ó. Esse mesmo não vai querer descer, eu acho, não. Vou pegar o Lodge aqui. Agora com a arma aqui, ó, de água. Porra, eu tô. Sei lá, louco, já tá zeada. Porra, tô vendo vocês perdendo toda hora aí, tô nem embalo. Toda hora? Rapaz, não vi. Não vi ganhar uma até agora. Oi. Rapaz. O que tá aqui, valeu, gurizadas. Falou, meu querido, tamo junto. Ah, eu... Amanhã eu jogo mais, pô. Ficha, meu rei. Arma personalizada aqui. É. Cara, é uma desgraça, mano. Aí, embaixo. Arma personalizada. Alvo abatido. Marcando o resto dele. Olha aqui, ó.
Tomei de um. Filha da puta. Inimigo eliminado. Usa uma faca. Ai, cara, eu derrubei dois caras na faca bonita. Ah, velho, vai tomar. Sua equipe entrou na zona segura. Os caras estão em alguma coisa. Vou tomar. Toma aí, munição nessa parte, é. Tá não, pô, tá bem. Morreu, mano. O cara aí, Gustavo. Cara, tem que pegar nessa luta do loadout. Muito miserável aí. Joga essa smoke no loadout já. Tem reforço chegando na área. Esse cara tá dentro da casa. Vou jogar. Vou pegar minha luz. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Precisa arrombar tudo aí. Cala aqui, viado. Ah, vai se fuder, eu que morro. Ah, vai te tomar uma loucura. Me adição, mirando em mim. Anti-inimigo no ar. Alvo. Aí, otária. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Eita, aí. Vai bravo, nada. Tem reforço chegando na área. Ataque. Inimigo descendo na AO. Alguém tem cartuchos de escopeta? Pega essa porra. Peraí que eu tô morrendo. Morri de novo, ah, vai tomar no cu. O cara tá aqui, ó. Cara, espera. Porra aí. Tá chegando aí, Gustavo. Jogando granada no colega. Tô vendo. Precisa arrombar aí. Boa baixa. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Caralho, você tá aqui, velho. Ah, meu, mata. Resurgência quase acabou. Ah, tá aqui, né? Campeão. A liquidação acabou. Tá bem que voltou. Não consegui matar ninguém, viado. Caralho, Pedro, é isso, mano. O cara tá tudo, Gustavo. Só tá tudo, Gustavo. Indo pra lá, movimentação aqui. O cara tá carregando, viado. Tem um bocado, Gustavo. Venha pra ali. Tem reforços chegando na área. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Vai pra zona segura. Falou, tá de volta na luta. Bom trabalho. Carreguei um. Carregando um cara, mano. Sabe que meu boneco ele tá indo pra dentro do galho, esse forno. Rapaz, o moleque pulou lá embaixo. Quase eu me mato. Eu me matei, velho. Minha porta, minha. Caralho. Aqui, marcando o reto dele. A resistência já era. Tem mais segundas chances. Blast, gente. O cara tá atirando aqui, velho. Os caras tem penado aí, mano. Tem cara pra ali. Inimigo descendo na AO. Boa, o cara chegou aqui, ó. Aqui ele. Outro alvo aqui. Ataque é inimigo a caminho. Ataque de morteiro inimigo perto de você. Cara aqui comigo. Caralho, o ataque aéreo me matou, velho. Eu vou ir pra aí, Ragnar. Fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. Não vem pra cá, não. Pra dentro d'água. Calma, não, não vem pra cá, não. Bora aqui nessa parada, domina nessa parada aqui, ó. Aqui ó, dominei aqui. A
Sua equipe tá dentro da zona segura. Caixa de munição aqui, ó. Eu queria umas armas melhor, que eu tô com umas armas de cachorro. Aqui, ó. Vou trocar munição aqui, ó. É uma ali, ó. É uma boa aqui, ó. Do lado dele. Drone de reconhecimento aqui. A noite tem tainha. Tem os caras pra cá. Os inimigos mobilizaram uma estação de compra. Cadê? Achei blindagem. Você é meu. Valeu. Tem um derrubado. Cuidado com a mira! Em cima, em cima. Marca do outro lado. Eu preciso de munição aqui. Contato! Contato! Soldado inimigo chegando. Os caras caindo. Tô indo pra lá. Porra, Deus. Eu quero lá. Gata caminho. Eu tá. Vai pra zona segura agora. Bota aqui, ó. Ou vou te mandar pro inferno. Fuzil de assalto marcado. Já veio um. Ai, pai, eu morro, viado. Já veio um lá, viado. Já veio um lá. Derrubei ali. Derrubei. Tô com minha bala, viado. Tá não. Caralho, tem muita gente ali dentro. Cara, aqui em cima de um. Beleza. Tô ligado, tô ligado. Não dá, não dá. Passa pra lá. Quebrei placa, quebrei corrião. Matei. Tem dois caras comigo. Matei o cara. Não, fica aí. Mata o cara sem atirar mesmo, velho. Ai, tem um cara comigo, filha da puta. Ai, tem que falar. Matei o cara sem atirar nele, vocês viram? Botei duas minas, pô. Ele bateu em uma e morreu pra outra. Estratégia. Não, eu não vi foi nada. Eu só vi eu dando tiro nos caras e o Rony falou que derrubou meu kill. Acho que ele papou. Eu não. Porra, viado. Ali o foda foi porque eu fiquei sem arma, pô. Eu fiquei com a coisa, tipo, praticamente sem bala. O lança-granada, acho que tava sem bala já. E a outra arma tinha pouca bala, não sei. In the sky from... Holy...
Aqueça enquanto puder. Seremos mobilizados em breve. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Soldado inimigo chegando. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Tiro nele aí, não? Cara, não gostava, valeu. A neblina tá sumindo. Cuidado com o que aqui. Pô, cadê o cara, velho? Matei já. Matei o cara de onde? Sei lá, velho. Mais um, cara. Mata. Tá no bastão, pega 12 aí, ó. Deixa eu pegar 12. Cara, vamos tocar aí pra esse cara, mano. Ele tá de tom, pera. Ele tá de tom. Tô aí, tá. Deixa a minha tofa aí. Liberando munição aqui. O cara desce aí, ó. Tem uma caixa de munição aliada aqui. Ei, deixa minhas coisas aí, pô. Tchau. Olha ali, ó. Por ali ele. Ei, cadê minhas paradas, pô, aí, ó. Inimigo descendo na área. Foda, Lu. Mataram o chão. Fico sem arma, se pegaram minha arma aqui. Ah, tem cara do outro lado, viado. Eu morri pro outro cara, viado. Tinha cara de um lado e do outro, viado. Tem placa, viado. Segurei, mano. Tinha cara de um lado e do outro, pô. Morri pros caras. Pô, perdi meu loadout, velho. Isso daqui é a serra, né? Isso aqui embaixo. Dá pra matar eles, mano. Vem cá. Cara comigo. Ah, viado, vai se fuder, louco, apareceu um cara aqui. Tá em cima. Eu não. Tem um maluco bem ruim, hein? Ele pode. Aonde?
Tu tá embaixo ou tá em cima? É, tem que... Sobe, sobe, sobe. Ele tá em cima. Ele tá só vivo. Ah, agora ela nasceu. É uma gaia, pô. Tá bem... Ela tava bem aqui assim, ó. Tá aqui embaixo, mano. Vai subir aí, ó. Vai subir aqui, Rony, ó. Eu acho. Agora pra vocês pegarem minha 12. Morri, velho. Tem um alvo aqui. Gás lacrimogênio aqui. Ah, eu morri. Tá tudo se matando aqui. Alvo matado. Aí acabou muito. Boa, Bai. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa caçada. Bunch inimigo na área. Tô contigo. Segura a fila. Já é mobilização ali, ó. Seu companheiro tá de calma, calma. Valeu, mano. Do meado. Aqui, ó. Alguém vai rápido. Inimigo eliminado. Tava ruim, tava ruim. Tá vendo, gente. Tá vendo, gente. Tá vendo, gente. É que esse placa aí, ó. Chegando. Já sei o resto deles. Cara aí, ó. Cara aqui comigo. Ah, vai me derrubar, viado. Tô super longe. Pariu. Mas é melhor aí, pô. Não, não, dá cover, caralho. Dá cover, caralho. Ele subiu, pô. Ele não subiu, não, pô. Ele ficou parado ali, tu atirou e saiu fora. Tu fica ali, tu mata ele. Correu. Sabe que os caras tão descendo aí. Ele atirou, pô, já, mas carregou. Eu vou tentar encarregar, pô. Caixa de armamento aliada aqui. Seu colega tá se matando, tá matando. Tu trocou, aquela essa outra arma aí, viado. Os caras trocam de coisa militar, mano. Morri. A noite tem farinha. Que azado, velho. Tá embaixo, mano. Tá embaixo. Ele... Eu caí na rua, pô. Ele saiu de dentro da casa. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Alvo abatido. Carro detectado. Tem um monte de 12 itens. Preciso de munição de escopeta. Caraca, que ilha, vai se fuder. Vila aí, vila ali, vila ali. Dá pra salvar? Bom. Tu só não derrubei o cara, acho que não. Cara, bom, tem cara que vai ultimar aqui, velho. Caralho, eu tô fazendo porra mesmo. Bunch inimigo no ar. Munição da arma reabastecida. Chegando na área. Caixa de armamento aliada aqui. É, pai. Olha isso, legal. Eu peguei, velho. Matei esse corno logo. Cardio detectado. Matar ele e fazer ele não voltar mais pro jogo. Cara, costa. Cara aqui, ó. Bunch inimigo ativo. Bunch inimigo no ar. Mas tem uma arma dupla aqui, ó. Ah, vai se fuder, velho. Eu nem tô aqui. Corre, mano, que os caras voltou indo atrás, tio. Porra, viado. Não dá não, louco. Toda vez que eu vou tretar com um cara, chega um corte e ele me mata, velho. Tô seguro, tu tem placa, tu tem máscara. Não tem a munição.
preciso de munição. Vai lutear, vai lutear, pô. Tá me ameaçando. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Soldado inimigo chegando. Nem dá pra cair no loadout, né? Dá, dá. Tô indo pra lá. Bante inimigo ativo. Pelo amor de Deus, cara, que chamou. Inimigo aqui. Aqui, aqui, galera. Prepara, a janela de ressurgência vai fechar. É isso aqui. Espera, tô subindo. A liquidação acabou. Os preços vão para o normal. Ah, velho, meu boneco botou placa, velho. Tirou o carro. Salva eu, salva eu. Tá atirando, tá atirando. Salva, salva, salva aqui. Eu sei que você é forte, você vai. Tá lá pro outro lado, tá lá pro outro lado, cara. Fodeu. Corre, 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 corre. Cai não. Tá bom, tá bom. Aqui, ó. Eu vou ter que vir. Valeu. Bota uma bola. Matei, matei. Sabe, sabe. Indo pra lá. Tira mais aqui, ó. Tô indo pra lá. Vamos dar bom, você tá bem, levanta daí. Só marca aí. Olha o cara passando por aí. O cara costa. Cara aqui, ó. Que graça, tem que ficar em pé, velho. Tem placa. Não morre, não morre todo mundo, não morre todo mundo. Corre, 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 segura, segura. 30 segundos pra voltar, pô. Senão já era. Tem cara aqui, ó. Tá vendo? Atenção, a ressurgência não tá mais ativa. É agora ou nunca. É igual ruim, tem muito cara vendo. Recomendamos tem muito cara isso, mano. O cara costa comigo, ah, vai se fuder. Ô, Jesus, tomou pros caras costa, velho. Filha da puta desse. Me matei, ó. Porra, viado. Esse cara é muito. Ai, velho. Joga uma granada. Tirei pra destruir esse cara. Segura, tem munição, velho. Tô sem. Opa, agora, opa. Segura pra me comprar. Tem munição, galera. Eu peguei. Tem um lá na frente, olha. O cara acabou de chegar, velho. Aqui, ó. Ó, os caras tão caindo aí, vó. Então, então, bora avançar, bora avançar. Vou até ver se compra lá o negócio que não tem dinheiro, não. Só sem placa, velho. Pra gente. Cara, coxa. Tão vendo a gente. Bora, super. Tô indo. Atravessaram, vai pra outra casa. Finalizei aí, irmão. Vai, vai. Eu derrubei um. Vai, meu. Compre, compre. Compre com mais cara. Corre, vai, corre. Cara também. É de mandar pra casa. Tô vendo um inimigo. Na área. Ah, à esquerda. Monte aliado na área. Caralho. Caralho. Viado, tá vendo? Ah, caí, viado. Tá aqui, olha. Até que pariu. Só essa parte de eu morrer só a costa, velho. Os caras tudo costa pra cima e me atirando, né? E depois, essa aqui eu começo aí, eu vou sair, tá? Tá, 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 tá. Beleza, eu paro pra cá. Parei, eu parei, eu. Amanhã não joga mais, só. Amanhã não. É, amanhã não joga mais. Amanhã eu jogo COD 3, velho. Falou.